Participe do meu grupo de assistência do WhatsApp. É um grupo voltado aí, ó, para poder te ajudar em qualquer dúvida em relação à mecânica da bike. Um grupo aí para iniciantes, amadores ou para quem tem aí uma oficina e quer ter um suporte bacana. Qualquer dúvida que você tiver, falta de compatibilidade, mecânica errada, componente errado, o que você tiver de dúvida aqui, é só lançar no grupo que a gente aqui vai estar te ajudando, ó. Respondendo todo mundo, tirando várias as dúvidas, demorou? O link vai estar aqui na descrição e lembrando, hein? Até hoje, meia-noite de hoje, 23/7, vou dar 30% de desconto, todo tipo de mecânica. O que tiver lá, é só lançar para nós, demorou? Tamo junto! Para você que já deixou o like, meu, muito obrigado, parceiro. Você que é novo no canal, chega chegando, deixa o likezão, se curtir, compartilha e deixa um comentário aqui, ó. Em breve vou trazer aí um vídeo respondendo o comentário de vocês, hein, mano? Então deixa o comentário aqui. Galera, existem 3 tipos de barulho no freio mais comum aí. É a vidrificação, é o assunto que a gente vai tratar hoje, como resolver esse tipo de barulho, que é meio que um barulho assobiando. Tem a contaminação, que parece uma buzina de caminhão, e tem também a vibração, que é um dos barulhos mais raros que existe aí, que é a sintonia do seu freio com o seu quadro. Esse barulho é o mais doido, porque é o barulho que vem do quadro e não do sistema do freio. Esse é o mais doido, galera, só que é bem raro de acontecer e acontece nas bikes de carbono ou as bikes de alumínio super leve. Como que faz para resolver esse problema aqui da vidrificação? A vidrificação normalmente acontece quando você pega uma chuva ou quando você usa o freio absurdamente, termina esquentando tanto a pastilha que a superfície da pastilha termina virando um espelho, e ali por isso que se chama vidrificação. Para resolver esse problema da vidrificação, se o seu freio estiver ajustado, provavelmente você consegue fazer esse trampo sem mexer no ajuste do freio. Caso sua pastilha saia por cima, mais fácil ainda. Se ela sair por baixo, é só você tirar a roda e puxar ela por baixo. Mas é legal você tirar o caliper do lugar e fazer esse trampo. Com uma lixa ou com uma lima, olha, repara bem como ela tá brilhante. Certo? Esse aqui é a vidrificação. A contaminação é um pouco parecida, mas não é o caso aqui de contaminação. Você vai pegar uma lixa ou uma lima aqui, ó, e você vai dar uma lixadinha na superfície dela, tirar aquele brilhante dela lá, ó. Tirou o brilhante, junto disso também você pega e quebra a ponta da pastilha. Quebrar, galera, é sentido figurado aí, hein? É você dar uma lixadinha na ponta da pastilha, porque se seu disco estiver um pouco gasto, essa pontinha termina pegando ali no disco, isso aí pode influenciar no barulho também. E depois, galera, só fazer a montagem da pastilha de novo, a probabilidade que o barulho, ó, sumiu, mano. Fala aí, uma diquinha simples, rapidão, como? Daquele jeito, hein? Deixa aqui o seu comentário, fortalece nós, segue eu lá no Facebook e no Instagram, e tamo junto, hein, galera? Saúde e sucesso pra nós, meu mano.